primeira, ele adora dormir. E a segunda, ele monta de montão no sofá. De quem estou falando? Do vovô! De quem? É do vovô! Vovô! Vocês foram incríveis e mostraram que são fãs número 1, assim como eu. Agora eu vou tirar algumas fotos com a minha super câmera. Vou começar desse lado aqui. Atenção. E uop! E agora, para precisar de uma contagem regressiva bem forte e bem animada. 10!